ajude. Me ajuda. Me ajuda. Socorro. Eu estou se afogando. Estou me afogando. Estou me afogando. Me ajude. Deixa eu voltar aqui, tá? Agora eu estou me afogando. Socorro. Morri. Acho que eu tô muito doido. Vai ter banco. Eu vou fazer esse banco agora. Ai, meu Deus, tô batendo em tudo. Só. Isso e... mais fácil. Preciso. Preciso assim, ó. Aqui. Não. Fiz errado. Esse aqui. Vai. Pronto. No outro eu faço. O outro vai ser meu. Aquele é eu. Olha. Mas sei também que se posso espancar as mulheres. Que eu não quero você pode aqui, ó. O meu era VIP, mano. Como é que se chama? Aqui, ó. O meu era VIP, mano. Ó, mano. Ó, mano. Era VIP, mano. Era VIP pra mim, ó. Já fechadinho no portão, ó. Ó. Área VIP, ó. Aqui, ó. Vocês ficam assim, ó. Vou ver. O meu era VIP, mano. Aqui, ó. Se tiver com calor, é só assim, ó. Aqui, agora que eu vou ter minha área. De bronze aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Área VIP boa, olha. Vocês, olha. O que esses barcos estão fazendo? Eu vou consertar esses barcos agora, ó. Eu aqui. Ó. Ali. Tô fazendo. Deixa eu subir aqui. Quebra logo. Tá, o meu é marronzinho porque eu sou área VIP, mano. Eu sou criador do mano. Mano. Eu sou criador do mano. Deixa eu subir aqui em cima, pra deixar o botão em cima.
Casamento tá aqui, ué. Sabia que eu já até comprei umas coisinhas, assim, umas roupinhas lindas pra esse casamento. A Bela vai casada, vai morar com o marido, vai cuidar do filho. A vida tá corrida, essas caixas que você levar por aí. Não tenho nada contra ela. Ela tá no quarto? Ah lá, quietinha, melhor você não passar nem na porta. Ai, tá bom. Será que a Camilinha eu vou bem trazer o vestido que eu comprei pra ele casamento pra você ver. Você podia me chamar pra comprar com você. Ah, não tem nada gosto não, tá? Mas eu quis dizer... Só que às vezes é bom ouvir a opinião da outra pessoa. Olha, eu roupa, sapato, raquete, ela sempre dá a opinião dela. Antes de comprar nossas coisas juntas, sempre uma dava palpite na roupa da outra. Gente, o vídeo vai ficar por não 6 minutos. Não, tem que fazer mais coisas. E o Pedro também tá. Eu não sei o baixo consigo, né? Mas que Que são 16. muito bem. Tá aí uma coisa nova. Eu preciso de uma trena de placa. Ó, duplo diamante. Ai, mas eu tô muito fome. Comer carne podre. Tô mal. Ai, não. Ai. Ainda. Mais 2. 5. Aqui 5. Simão, tenho medo. Simão, eu tenho medo. Não pode dormir na cama do Anthony, você não vai falar comigo, né? Tenho pensado nisso todos os dias, parece que eu sou doido. Ultimamente eu tô sonhando com isso. Espero que logo seja só. Esperando também. Um beijo. Tchau. Tchau. Ferro, nossa. Sabe o que eu falei? Não é possível. Obrigada, Jesus. Por que eu falei? Eu vou aumentar aqui o som. Agora você não tá. Do zumbi. A vida ali. Vamos lá.
Fazer o quê? Eu tenho que falar alto, vocês não estão me escutando. Né, tem que falar alto porque vocês não estão. Filha, que isso? Você é outra mexinha? Mas essa. Você já viu isso? Será que não é melhor ela ir um departamento, não? Técnicos. Que engraçado. Pois é, igual a técnicos. Quando está relacionado com os filhos, nada a ver com o negócio do lojista. Nossa, a Cláudia. Eu já mostrei a foto da minha. As grávidas têm isso. Isso eu nunca tive. Mas ele tem. Sabia. Segura. Já vem. Nunca vi a Camila tão bem. Eu acho que fica aqui. Esses dois aqui. Esse estudo mostra que a pandemia no ano passado aumentou o percentual de jovens que não estudam. E quanto você pagaria por um meme? O equivalente a R$110 mil. Foi por esse bonequinho de crochê e essa imagem do senador americano Bernie Sanders viralizou depois da posse de Joe Biden na presidência. Então, né? 7 horas para finalizar o Fazer mais uma casa. E você tá aqui, Amora? Amora? Não. Agro, a indústria riqueza do Brasil. Energia é água. O Brasil é um dos maiores produtores de energia renovável do mundo. Tem o biodiesel extraído da soja, o etanol da cana e agora também do milho, e a eletricidade produzida pela queima do bagaço da cana nas usinas de açúcar e álcool. Nas granjas de suínos, o biogás movimenta geradores que abastecem a rede elétrica. Gente, é o episódio 19, parte 2. Ah, não, parte 2 não. É que eu posso não ter esquecido. Ué? Uma calça de novo. Daqui a pouco fazer um caldeirão. Mas... não. Eu vou fazer uma pegadinha, mas só quando vir alguém, né? Toma aí, Anthony. Venceu. Anthony, meu primo. Sério. Gente,
talvez, quem sabe contar isso então. Super chique. Esse é um verdadeiro Gente, eu vou colocar agora as pessoas que deveram aí, né? Olha, ó. Não. Aqui não. Aqui, ó. Essa aqui é a madeirinha. Peguei madeirinha. Olha, e ainda é episódio 19. Opa, aqui. Anotei em cima. Olha, passei aqui rapidinho, ó. Ai. Não. Eu fui... Mano. Hoje eu tô pro. Vocês viram o que eu fiz? Mano do céu. Eu fiz um LMG com vinhas. Mano. Nossa, eu tô... Mano. Eu estou muito... Esqueci o nome do YouTube. Vou falar muito... Então, fica bem aqui. 7 anos sem tomar nenhum dano. Você viu que eu tomei dano agora, ó. Outra que demora pra ter o dano, ó. Estamos de... Não tá melhorando, mãe? A gripe, sim, mas tá acontecendo alguma coisa com ele que não sei o que é. O que é? Ah, tá certo. Esquisito. Calado. E os youtubers... O seu chefe saiu daqui. Não quis nem ouvir nada, nem saber de nada. Ficou tremendo, gelado. Olha lá, né? Como se fosse um nome. Depois da tardinha, quando eu voltar, eu converso com ele. E os youtubers que participaram foram... Tá chamando por você. Agora? Agora eu tô atrasada. Só ler. Tô atrasada pra creche, pra faculdade, pra tudo. Se tem o seu chefe atrás de você, podia tirar partido disso, não correr tanto, né? Pensar em se casar com ele. Nossa, Um Rick. executivo sem partido. Não gosto dele. Capítulo. Mas tanta gente se casa sem amor e é feliz. Não vejo a hora de conseguir pedir demissão da agência e arrumar trabalho em outro lugar. Porque assim vai ficar livre desses problemas. Vamos ter que assistir. São os que... E hoje o que a gente vai fazer vai ser... Uma piscina. Quer casar comigo? Que porquinha.